Quinta-feira, a fogueira da união. Bom dia! Uma das maiores belezas do sertão é a união. Ao redor da fogueira, vizinhos se encontram, famílias se reúnem e amigos compartilham histórias. Não importa a idade ou a condição social, todos celebram juntos. A cultura nordestina sempre valorizou a coletividade. Nos tempos difíceis, um ajudava o outro. E foi essa união que permitiu que tantas comunidades prosperassem. Hoje, reflita sobre as pessoas que caminham ao seu lado. Valorize quem soma, quem apoia e quem torce pela sua felicidade. A lição de vida de hoje: ninguém constrói uma grande história sozinho. A frase nordestina do dia: a maior riqueza do Nordeste sempre foi seu povo unido, forte e acolhedor.